cumprimento os irmãos, amados ouvintes, na paz do Senhor Jesus. Quem cumprimenta-vos é o seu irmão em Cristo, Diácono Evandro Antônio Quirino, aqui de Angatuba, interior de São Paulo, a Igreja Pentecostal do Filho de Deus. O diácono dirigente da Igreja Pentecostal do Filho de Deus, aqui de Angatuba. Aqui estamos na Rua dos Jacarandás, número 237, no bairro Residencial Simões. Então compareça você aqui de Angatuba, você que mora perto, está ouvindo esse áudio, vai ouvir agora, você vai comparecer, trazendo a sua família para ser abençoada por Deus. Cultos às sexta-feira, sábados e domingos, às 19 horas, estaremos ali pregando a palavra de Deus. Minha mãe prega aos sábados, culto de libertação, com revelação, e assim que ela melhorar, ela vai voltar a pregar com certeza, em nome de Jesus. Vamos então, compareçam em nome do Senhor Jesus. Amém, Jesus.